Assim, Stefania, né, depois como mas a camacha que vai matar o pato caixa tá mal já tinha escolha tanto antes que esse pé privado como se vê do pé a cama pato cá daí eu começo a sentir pijama neste quando que tá dá mas tá com a minha pato cá. Ok? Pá.